A Peregrinação é um dos livros mais complexos da literatura portuguesa e a vida do seu autor, Fernão Mendes Pinto, uma das mais aventureiras e viajadas de sempre. O que encontramos na Peregrinação? Viagens, história, geografia, um pouco de gastronomia, gente comum, a vida de todos os dias. Um documentário sobre a peregrinação permite múltiplas abordagens. Nós não quisemos fechar-nos num itinerário seguindo a obra ou numa biografia seguindo o autor. Quisemos, isso sim, lançar pistas, abrir portas, chamar a atenção para essas múltiplas abordagens. Vamos ver a seguir. É, portanto, um pouco de viagem, um pouco de história, geografia, gastronomia, gente comum, a vida de todos os dias. Nasce em Montemor-o-Velho. Muda-se para Lisboa. Embarca para o Oriente. Estabelece-se em Malaca. Primeiro português no Japão. Primeiro encontro com Francisco Xavier. Ingressa na Ordem dos Jesuítas. Presença em Macau. Abandona a Ordem dos Jesuítas. Regressa a Portugal. Inicia a escrever A Peregrinação. Falece na sua quinta em Almada. Publicação póstuma da Peregrinação. O processo que vai levar à emergência de Macau em 1555-1557 é um processo que a gente pode e deve datar logo dos inícios do século XVI em Malaca. Portanto, é aí que se fazem as primeiras articulações dos portugueses com comerciantes chineses. Os portugueses aliam-se a eles para começar a levar esses produtos para Cantão e, ao mesmo tempo, a trazer da China têxteis, porcelanas e moeda chinesa, que é a grande moeda padrão internacional da época. Isso vai ser conseguido em Cantão, na província de Guangdong, e aí começarmos a ver os portugueses a pedirem constantemente às autoridades locais uma instalação que seja uma instalação, digamos, mais permanente, ou pelo menos com uma certa duração mais estável. Começamos por tentar em São João, Lampacau, nas ilhas, as chamadas ilhas de Cantão, e depois surge a zona de Aljing, o espelho de Ostra, a que a gente chama Macau. O nome original de Macau vem de Iamagang, ou seja, o porto da deusa Amá, que depois os portugueses aportuguesaram para Iamagau e, por fim, para Macau. Em 1542, o imperador chinês concedeu permissão a um grupo de mercadores portugueses para se estabelecer aqui. Compreende-se, afinal, isto não tinha interesse nenhum para a China. Era um território na hora do império, não possuía qualquer valor económico e, sobretudo, não tinha gente. Era um paraíso de silêncio e solidão. As coisas mudaram muito, entretanto.
Fernão Mendes Pinto foi um dos primeiros mercadores portugueses a pagar direitos alfandegários à província de Cantão, em 1543. Ora bem, o pagar direitos alfandegários às autoridades provinciais de Cantão será exatamente a fórmula de Macau. Uma última curiosidade histórica sobre a relação de Mendes Pinto com Macau. O primeiro documento em que aparece escrito em língua portuguesa a palavra Macau é redigido em 20 de novembro de 1555, na própria Península de Macau. E quem é que o redige?